A Pata Negra invadiu o Museu de História Americana e achamos que estão tentando... Ponto de controle, inimigo identificado. A gente entrou para seu grupo. É, já era tempo que eu tinha feito chamada pra tu. Já? Apareceu alguma coisa quando você entrou? Apareceu um monte de coisa aqui que o pessoal invadiu, não sei o que. Uhum. Eu tô com essa sniper, cara. Ela rapidão, ela fica sem munição. É difícil achar as munição dela. Vou pegar a besta. É, eu gostei mais da besta também. Da besta e o lança-granada pra mim ainda é o melhor. Eu vou pegar a besta, eu peguei essa sniper aqui. Na verdade, aqui. A gente tem que fazer as designações lá pra liberar as outras também. Como que faz? Não sei, depois eu vou ver. Caramba, bicho, eu odeio essas partes aqui, cara. Eu fico perdidão pra entrar aqui. Na escada, é aqui, isso. Agora eu lembrei. Pô, eu encontrei uma M4 aqui, eu gostei dela. M4 é boa, ela é bem precisa. Ela é bem forte, cara. E ela tem bastante munição no pente. Eu tô com a espada 12, vampiro. Muito boa também. Acho que pode viver pra
muito boa essa aí, cara. Caramba, me solta. Levei. Falei, vai ter que ganhar. Agente neutralizado. Não fui eu. Agente morto. Pedido de apoio enviado. Não fui eu, foi os caras. Relaxa aí. Eu não tenho a colmeia, não. Joga colmeia. Joga uma colmeia aí, já bem. Um agente se juntou. Consegui mais um. Tá dando certo pra me levantar? Tá terminando. Foi destruído. Chegou o apoio. Vai nesse espaço aberto e tenta chamar. Acionar o sinalizador. Aqui, consegui. Achou? Caramba, esses caras. Cara, eu tô levando muito tiro, o que é isso? Tá virando uma porqueira, bicho. Não tô aguentando nada. Olha só. Nossa, eu também. Era pra ter ficado ali. Caí, de novo. Dá não, levei rajada pra caramba aqui. Ó, o Nico tá sendo massacrado aí também. Foi pro chão. Ele tá lá no meio do pessoal. Tô aqui atrás de você, numa parede. Tem que levantar ele, cara. Eu não sei nem onde ele tá. Ele tá lá na frente, olha lá, coraçãozinho. Ah, bicho, vai, pelo amor de Deus, cara. Me solta. Olha. Ai, Paulo Filho, consigo não, cara. Trauma grave detectado. Agente caído. Pedindo apoio. Nico, calma aí, a gente vai te levantar aí, filho. Calma aí, segura. Você já foi, Valdo Filho? Não. Eu tive que recuar mais um pouco. Pedido de apoio enviado. Cara com lança-chama, vem em cima de mim aqui. Matei. Nossa, é dois. Ixi. O outro tá aqui perto de mim, te metendo bala. Beleza, tô chegando aí. Tem que levantar ele, cara. Por que ela tá vindo pra mim? Fazer aquilo em pedaços. Um agente entrou para seu grupo. Mais um. Sim, agora sim. Agora as crianças tá forte. É, quanto mais gente tem, mais inimigo vem. Tem, é. Agora é bala. Toma, o cara plantou bomba e ele mesmo pisou. Acabou? Detectando presença de mais inimigos. Tá vindo da onde? Tá quase em mim já! Recua! Tô recarregando! Um já foi. Agora sim, agora eu vi vantagem. O cara não tá dando falta nem de chegar perto pra atirar. Vai, tá por fora do avião.
Sua arma aí é uma sniper, aí, Walter? Olha, item verde lá, papai. Inimigo fortemente blindado à vista. Então, poderia ser uma bomba. Lá de onde a gente estava. Tá marcando costa aqui. Eita, já foi. Cara, eles são level alto. Hora de voltar pra casa. Olha lá, ó. Aqui tem verde pra mim. Cara, eu nunca mais consegui nada exótico. É vermelho. Acesso à sala de suprimentos liberado. Proteção de coxa e arma. Preciso muito dessas coisas que tá no chão aqui, cara. Eu esgotei até o que eu não tinha, abrir mapa. Unidades da Pata Negra se infiltraram no Museu do Ar e Espaço. Temos que tirar elas da toca. Vamos só me seguir aí. No X. Depois tu vem aqui no depósito. Ih, eu nem fui aí, foi liberado? O que que tem aí? Tu já saiu fora daqui? Já. Volta aqui, moço. Então volta. Tá. Calma aí. Já tô aqui na porta aqui. Um agente. Um agente o quê? Você desconectou? Parece que sim. Covarde. Marca outra coisa aí, proteção, logo. Proteção, já marquei. Dilema do negociador. Ganhei uma 612, uma D50. Será que é boa? É, não. 12? Tá. Não, uma pistola D50. Tá marcado ali, ó. A classe desse da Sniper, temos que tirar ela da tem toca. Uma pistola especial, tu já viu? Não, eu já liberou lá? Eu consegui pegar uma coisa aqui, ó. Eu consegui uma pistola aqui, só que eu tenho que ver. A minha 260. Uai, 260 essa pistola de dano. Ela coloca luneta ainda, ó. Precisão, estabilidade, dano, manuseio de arma. Qualquer precisão e estabilidade, né? Que coisinha. Tem que colocar cromada. Tá tirando em que, Valfi? Testando aqui. Achei uma pistola boa aqui, Valfi. Melhor do que a arma que eu tava. Vamos? Carinha, já tá quebrando um pau aqui fora. Tá virando! Uma merda! Tá, fosca! Eu vou no X, Evaldo Filho, eu vou no X pra lá, o carinha já tá lá. Porta pra cá. Eita. Comboio de suprimentos aliado na área. Escutou o barulhão na orelha aí, não é você?
Não, barulhão não. O microfone caiu. Tudo indica que a Pata Negra tá analisando os dados no local. Coleta as informações e elimina eles. Sair da área da missão? Ah, é pra cá que é a área da missão? Então vamos. Cá? Com certeza? Não sei, é pra onde? É, quando vai pra aí, sai, ó. É pra cá, ó. Aqui, ó. É aí? Eu sou retardado, eu ia ficar andando pra lá. Bora ver se tem alguém aqui. Ó. Cara, eu tenho uma raiva desses robôs. Ih, esses bichos nojentos. Já foi. A vida deles é bem pouquinha, mas a armadura deles é muito difícil de quebrar. Ai, o cara aparece ali pra espiar, ó. Cuidado, eles têm reforços. Eles têm reforços. Acabou, Jéssica. Eita, passei o dedo. Ai, véi. Dedo sujo no zóio. Tá ardendo, meu zóio. Mônica, sim, Mônica. Amanhã a gente vai fazer de Free Fire, sim. Amanhã tem a narração aí do WF Cup. Pode esperar aí que amanhã vai ter, sim, viu? Amanhã vamos ter WF Cup, aí aquela narração insana. Eita, esse robô, meu Deus do céu. O que, que eu vou caçar ali? Cacilda! Necessária assistência médica imediata. Explode, meu filho. Sistema restrito. Por que que a minha vida tá ficando azul agora quando eu perco tudo? Alguma habilidade de algum de nós três. Bala, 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 bala. Mata aquele ali, ó. Eita, nossa senhora. Detectado. Dei de cara com o robôzinho que lança míssil. Fui agente pro chão. Neutralizado. Cara, nessa dificuldade tem que agente ficar sem sinais vitais. Eu tô mocosado. Enviando olha! O Rogério de Boiando, 5 reais superchat aí. Valeu aí, o Rogério lá da Infotec Informática. Amanhã vai ter narração aí de Free Fire, hein, Rogério? WF Cup, hein? Galerinha, amanhã vai ter os codiguinhos. Tem alguém dando cobertura, vamos buscar. Caraca, nenhum item, velho. Pra mim não droparam nada, gente. Vamos que vamos, galera. Opa, aqui é a caixa que o Nico abriu aqui, ó. Eu vi agora, ficou amarelão pra mim. Qual que tá a cor? Essa aqui é até trilhador. Pra que é esse trilhador? É pra andar na trilha? Ele sentindo dor. Vai subir? Ó, o Nico subiu aqui, mané. Vem. Sim. Eu só tava olhando o que tinha pra cá, né? Bate no Nico, ele sabe de coisas. Rede local detectada. Verifica os terminais e laptops que encontrar. Quanto mais dados conseguir sobre a Pata Negra, mais fácil vai ficar pra combatê-lo. Ô maluco de 12!
Caramba, tô preso no shot. Se juntou ao seu grupo. Tem mais gente aí, tem mais gente pra morrer com nós. O apoio chegou. Quem é que chegou? O Márcio. E aí, Márcio, tá na escuta? Aprovação disponível. Eita! Cinco missões! Pega! Ficou caçando nome? Ih, ó. Peguei outro. Pua, recua. Recua é pra trás ou pra frente? Tem robôzão aqui, hein? Vai, vai, quebra aquele robô, véi. Sai, meu filho, a treta nem é com você não, né? Tá querendo pegar aquele robô. Pronto, o robô foi. Agora foi. Olha o drone deles. A gente o quê, rapaz? Fogo do menino! Isso ali é robô? Esses bichos é bruto, ó. Cara, eu acho que essa habilidade é do Nico, ela é muito boa, viu? Essa habilidade quando zera a nossa... Protocolo de criptografia detectado instalando backdoor. Espero que a criptografia proteja algo interessante. Bom, filho, tinha um computador aqui com uma paradinha, eu meti foi bala nele. Eu aperti ele. Você apertou? Acesse a rede, tá acessando lá, ó. Ah, tá enchendo a barrinha. Eu quebrei, quebrei o computador, então já era, a rede furou. Ai, mas mata esses caras. Parece que não pensa com o intestino. Esse é cachorro. Eita, filho. Manda mais que esse aí não deu conta, não. O menino é brabo. Não, ele vive aí. Deixa esses caras sair, não, moço. Deixa eles avançar aqui, não. Abre. Não, porque eu peguei a bola aqui. Venha, segura, segura, venha. Tá escutando aí, Márcio? 75% concluído, conexão encerrada. Eita, fui recarregar na hora errada. Merda, eles isolaram o terminal. Pode vir, quem gosta de vender roupa pode pegar bastante aqui nessa porta aqui. Acabou aí, será? Vamos, vamos, vamos. Alô, tá me ouvindo? Sim, sim, tô te ouvindo. Quem não deixar o like aí, tropa, vai cair o dedão, hein? Quem não deixar o like, vai cair o dedão. Tava bugado aqui o áudio. Coronel, o que você fez foi uma atrocidade. O senhor não tava lá, general. O senhor não viu o que eu vi, não me... ...a descobrir alguns dos seus segredos. Terra, o terceiro planeta mais próximo... ser o centro do nosso universo, mas até agora é o único planeta que pode... Caramba, bicho, tá cheio de estrela, não sei onde eu atiro. É irracional pensar que o nosso pequeno planeta seja o único lugar capaz de criar e sustentar. Oi, sabemos que
Este possui um espaço de meta de atividade alcançada. Legal. Esses de amarelo aqui que é o problemático. Já foi. Ah, meu headshot. Headshot. Headshot ali que tirou 2 milhões. Vai, cara, deixa ninguém sair dentro daquela porta lá não. É o headshot. Ah. Codre. Habilidade nova. Aí, DH, Santos de mão. Esse. Eu vou montar esse. Eu tenho todos os equipamentos desse DH já. Tem cara aqui, seus covardes. Vocês vão pra onde? Volta, covardes. Me deixaram sozinho. Mano, nós tá aqui em cima, filho. Metendo bala nos caras embaixo. Eu tô aqui embaixo levando bala dos caras aí de cima. Centro do nosso universo. Vamos subir, hein? A coisa ficou ruim pra mim aqui, velho. Seja o único lugar capaz de brilhar. Sabemos que a arte possuía vastos oceanos. Que lindo! Mas com 4 players e quem sofre é a máquina, né? Ó, oh, se eu fosse mais doido, eu ia meter o ruxadão. Ó, tem arma aqui, ó, quem passou. Você, Valfi. Eu não, peguei. Não, foi o Márcio. Márcio, ficou a arma pra trás ali, a caixa de arma. Vai pegar ela, não? Por que que tu tá dando eco aqui pra mim? É porque agora eu falei dentro do jogo, entendeu? Mas tá dando um app. Deu aquela. Essa. Segura.
Sinal de rede detectado. Interessante. A gente precisa de ajuda. Qual botão que aperta pra falar dentro do jogo? É C. Márcio, recua só um pouquinho aqui pra gente rezar. Ah, já levantou. Já cheguei chegando! Olha, cara, eu vou montar esse kit. Eu quero ver o que, que esse kit faz. Tem gente aqui. É embaixo, rapaz. É embaixo, rapaz. Tô caçando aqui de riba, é embaixo. Pula daqui. Eu sou suída daqui de cima, você sou suída. Dados danificados. Merda, tem que seguir procurando. Tem que seguir, tem que seguir procurando. Manda mais. Só isso aí não tá dando não, manda mais. Caramba, bicho, a galera é violenta, viu? Só tem viciado aqui, rapaz. Apaga de vez esses babacas, aí a gente vê o que descobre. Esse robô é muito chato, cara. Caramba, quem é esse cara que joga essas estrelinhas brabas, viu? Deve estar bloqueado, mas confere aí o servidor, só pra confirmar. Sistema reestabilizado. Reformatação cancelada. Dados intactos. 0,7%. Mission complete. Por via das dúvidas, vou enviar pros técnicos os dados que conseguiu recuperar. O museu tá seguro. Muito bem. Tô torcendo pra gente conseguir alguma coisa com os dados que transmitiu. M249. Será que é baú? É. Esse Márcio... É aquele colega do Pirineus? Não. Eu pedi ajuda na hora que a gente caiu, ele... Ó, oh, falando tem... com ele, você que era conhecido dele. Não. Eu consegui uma arma aqui. Precisão, chance da... Precisão, estabilidade. Ah, normalmente munição. Eu tô colocando precisão e estabilidade nelas. Né, geralmente é o que eu coloco também. Um gui tático. Eu queria achar uma metralhadora mais precisa, cara. De longe. Tática de paraquedista, militar, paraquedista. Oh, tem uma 12-12 de dois caras.
marca outra coisa aí pra nós fazer. Ó, os caras já tá achando aí coisa pra fazer. Nada, é só uns carinha aqui no meio da rua. A Pata Negra invadiu o Museu de História Americana e achamos que estão tentando estabelecer um posto avançado. Vou pra lá no X. Museu de História Americana? Isso. Vamos dar respawn ao Alex lá. Controle aliado nas proximidades. Tá vindo? Tô. Tem munição pra caramba aqui. Cadê os caras? Não vai vir não. Marcos tá aqui. Já tá aqui. Bora, vamos iniciar. Vamos, Nico, vem na hora que der vontade. Segundo relatos, patas negras já se espalharam pelo prédio. Se preparem. Cara com a minigun bem aí, viu? O grandão ali. Ó, dois grandão. Não tô com medo. Aquele foi o último. Olha só, essa não será a nossa última batalha. Alex. Nada de bueno aqui fora. Então vamos lá pra dentro. Caramba, essa aqui tem munição, viu? No pente. 52. O Márcio usa muito o escudo, você percebeu? Sim. Ele vai muito na pistola. Mas ele ruxa muito, né? Sim, por isso que ele vai com o escudo, que ele avança. Tem arma aqui, gente. Na minha localização aqui. Quem é essa localização? SVD, cara, eu gosto de SVD. Ela é muito rápida. Ó, tem gente caminhando aí. Bala neles, bala neles. É robô, hein? Aí o tiro! Necessária assistência médica imediata. Vou morrer. Nossa, olha o cara do nosso lado. Ah, caçamba virada. Quem que xingava caçamba virada? Pra baixo e além. Cadê os caguinha? Onde tá vocês? Já procurei, não vejo.
clima variado. Ih, tem que ir atrás. Sistema restaurado. Revoltado aqui. Caraca. Essa rei das balas é muito louca, velho. Eu aguento não, Titi. Sistema reativado. Agente abatido. Levanta ele. Cara, essa rede das balas é muito arminha de bot, velho. Tá louco. Olha a cadência dessa arma, tu segura o dedo aí e a bicha não esquenta. Nem nada. Me dá ela. Bonitinho. Sistema restaurado. Tô procurando ela. Do cara aí que me deu, tu viu não? Qual cara? O Márcio. Oi? Ele acabou de me passar ela ali. Então me passa. Morte de fome. Não te chama. Eu vou falar aqui que eu vou te passar. Cara. Eita, lá vem. Eita. Então vai sozinho com o Márcio, mata todo mundo então. Mas o Márcio meu coleguinha. Eu sou um herói, são traidores do seu país. Sistema suspenso. Recarregando. Quando você cair, você vai pedir ajuda pra ele. Pega esse robô maluco aí, bicho, que tá correndo pra lá e pra cá. Special Munition. Ah, vocês são tudo uns agoniados, velho. Os agoniados. Munição especial aqui, ó, galera. Não preciso. Especial é meu tiro. O que é isso? Tá desse lado? Ah, tá aqui. Chave do armazém do porão. Ok, let's go. Só isso? Tem mais aqui, ó. Ah. Trauma grave detectado. Toda vez eu faço isso. Aqui, ó. Não quero seus itens.
Ah, aquele cara tá jogando. Aquele robô tá jogando coisa que explode. Não dá nem tempo, bicho. 300 balas, velho, que eu gastei. Não dá tempo pra esse bicho chegar perto, não. Já morreu. Puxa. É tanta bala que não dá tempo pros caras nem reagir. Não, alto concluído. Isso, vai embora, esquece dos objetivos. Continua a varredura. Vejo muita movimentação do lado de fora da entrada ao norte. A munição espacial aqui. Esses devem ser os últimos. Eu nem usei aquela. Acaba com eles, a gente. Vou botar na minha pistola aí. Cadê? Deixa os caras pelo menos descer na corda. Os caras já estavam soltando da corda no meio do caminho já. Duro. Área segura. Bom trabalho. Bora, bora, manda mais, manda mais. Quer botar no nível de herói pra nós tentar? Tá empolgado. Ó, tem um cara de giratória aí, pega ele então. Vamos pegar ali. Ah, vai ter que chegar andando, normal. Pronto. Detectado local protegido por inimigos fortemente armados. Vamos pra lá, galera. Lá não tem como spawnar, não. Lá tem que ir a pé mesmo.
Cadê? Você está brincando de que aí, você? Pode ir lá, pode ir lá. Tô dando uma olhada no equipamento aqui. Se alguém achar uma rei das balas, não quiser, pode me dar. Eu volto que ele já pegou. Estão tentando atacar pelo flanco! Estou preso aqui! Colete bem danificado! Boa, quem tenta guiar? Detectados. Não, aqui eu arrumei uma confusão. O que foi? Tudo dar a volta. Para tomar lá nesse negócio. Mas não empurra não. Vem com o pai. Combatentes aliados próximos. Dispositivo eletrônico detectado. Civis em risco. Agora gastei 800 balas. Tá sendo atacada lá, ó, a colônia. Combatentes aliados detectados. Valdo filho. Ele é. A colônia tá sendo tomada aqui. Dá respawn aí, galera, com o Alex. Agora eu não sei pra que lado que eu entro pra poder.
Ué, cadê? Um agente ficou offline. Civis em perigo. Eles ficam aqui em roda, tá vermelho, tá vendo? Tá vermelho aqui. Aqui no meio da coluna não tem nada não. Não, não tá lá no meio não, tá aqui em roda. Não, tá chegando ali não. Pra mim tem uma linha puxando ali pra cima. Relatório de situação. A pata negra isolou essa coluna. Bora vir atrás desse negócio ali. Tu viu que eu marquei? Cadê você? Caiu do povoado aqui, ó. Respawnam comigo. É o que eu tô tentando. Me espera. Ponto de controle inimigo detectado. A Division tá ajudando muito a gente. Obrigado. Um agente se desconectou. Ih, saiu dois. Um agente ficou online de novo. Não, mas tá aí. Olha lá os caras lá na frente. É aquilo ali mesmo. É, eles estão tentando tomar? É o bloqueio que eles fizeram. Pronto, o robô já deitou. Inimigo se aproximando. Desativar a torre deles. Iniciada a invasão do sistema. Agora é segurar o perímetro. Tem uma caixa ali, ó. Tem um estoque de equipamento. Acho que não posso sair dessa área. É isso mesmo. É, eu peguei uma arma aqui. Inimigo por perto. E ela é de bonita. Chego!
ficar dentro desse círculo aqui. Cadê tu, rapaz? Não, esse não é um bonzão, não quer me dar a arma que eu quero, então vai lutar só. Verás que o filho teu não foge à luz. Tem uma arma aqui de 300 balas. 25% concluída. 300 balas? Meu filho. Agente abatido. 75% do sistema invadido. Ai, cara, ia restando outro. Tem que matar esse cara que ressuscita. Morreu já. A gente pegou ele. Quem tá lá em cima com a metranca? Em cima de onde? Neutraliza as ameaças restantes. Tá lá atrás, ó, tá escondido. Vou lá buscar. Eu vou essa daqui e vou parar. Amanhã eu tenho transmissão até meia-noite, cara. Campeonato de FF amanhã? Sim, amanhã eu tenho campeonato. Ah, eu abri uma coisa aqui que ela fica aparecendo toda hora na minha tela agora. E aí, deu certo? Graças a Deus, mais uma vez o dia foi salvo. Ah, vou parar e volto, filho. Beleza. Combatentes aliados próximos. Vou dar uma fuçada no equipamento.